Olá, gamers! Aqui é o Morpheus e, bom, eu tô aqui com o Batman da Telltale Games. Vocês sabem como é que são os jogos da Telltale, de point and click, de escolha de decisões, e você tem múltiplas respostas aí pro personagem e tudo mais. É bem interessante, né? Então, bora lá. Bom, como vocês podem ver, o jogo tá tudo em português, tá? Vamos ver aqui. Vou deixar assim mesmo. Uma coisa que eu percebi vendo outros gameplays é que durante o combate, na hora do Quick Time Event, se você errar o botão da Game Over, não aparece outra cena. Você não tem a chance de ter uma cena para, tipo, te ajudar para você continuar. Bom, esse jogo você não fala muito, né, porque tem muito diálogo, né? Então, mas então eu vou ficar boa parte aí sem falar, sem comentar, mas bora lá. Episódio 1. Dia 20 agora vai ter o episódio 2, né? Tô jogando aqui no Xbox 360. Sim. Foi lançado pra ele também, PlayStation 3. Se eu não me engano, o jogo vai mostrar o começo da carreira do Batman. Por abate tecnologia. Sei lá, mano, pra mim tanto faz. Azul. Como eu falei, né, os jogos da Telltale, eles são bem assim mesmo. As consequências dependem do que você fizer, né? Tudo, a opção que você escolher gera uma consequência diferente. Cada uma. Está tendo muito loading, cara. Get it open. On it. Hey, you think he's gonna show? Bring the whole goddamn place down. Stay focused. We'll be out of here before anyone can stop us. Stories, you know. Sent three home in an ambulance. The rest in body bags. No wonder the cops want him dead. Hey,
You ever seen him? Yeah, Gotham Zoo. With all the other flying animals. Chegou o Mundashu. Instituto Time Events. Os eventos que eu chamo de pensa rápido. Y. Back, circle up! Tem que ficar atento mesmo. Já que isso, cara, estendi a roupa no varal. Terminei de estender a roupa no varal. Come on! Come on! Ah, tem que encher esse símbolo dele. Boa, bate. Putz, errei, não? Ah, tá, quando você enche a barra, parece que você... você dá um especial. Didn't your mother teach you to knock? Behind you, big boy. Baixo. Boa. Stay where you are. You're under arrest. Você que pensa. Eu deveria ter...
ter aumentado mais a o tamanho da letra, da legenda, que eu me confundi com o jogo dublado. Without a scratch. So far. That doesn't belong to you. I was wondering if we'd cross paths. You broke the law. Here I am. Cut the shit. The law. Don't tell me that's why you do all this. Squeeze into a suit, tie on a cape. Most people dressed up like that end up in Arkham. Gotham needs a hero. Someone to hunt down people like you. So that makes me, what, a villain? Sounds fun. Gotta admit it, though. You give a good chase. One day you might actually catch me. Tonight. Don't you know not to corner a wild animal? It's dangerous. Senti duplo sentido aí. Bring it, Bat. Pensa rápido. Ainda bem que ela não é do Estado Islâmico, senão iam ser sem chibatadas. É coitado do Batman. Baixo. It's over. I wouldn't be so sure. Ixi, mano. Isso. Isso bate. Errei. Não? Direita. Y. Especial. Why go to all that trouble for this? Shit! God damn it! I said don't shoot! No! Wait! Peguei. Peguei.
guess I was wrong about you catching me. Not sure if it was for my sake or yours. Who put you up to this? Answer me or I let go. But you won't. You're not that kind of guy. Bye, Bat. Bom, galera, acho que já deu, né? Espero que vocês tenham gostado. E bom, eu pretendo continuar. Eu não sei se eu vou fazer live desse jogo. Eu acho que sim. Então deixem aí nos comentários o que vocês acham. Se eu devo continuar a série. Depende de vocês. É só dar like no vídeo. E é isso aí. Falou, galera. Até a próxima.